Aviso: a trilha sonora deste vídeo foi removida para que facilite o entendimento da comunicação, informações e estratégias da equipe. Por gentileza, não esqueçam de dar o seu feedback no final desse vídeo, com seu comentário e sua curtida, pois assim eu irei saber se estão gostando do conteúdo ou não. Lembrando, o TeamSpeak do Mix estará aqui na descrição desse vídeo. Então é isso, bom vídeo e até mais. Bora, parceiro. Um carro da praça, um carro na esquerda. Pula essa granada aí! Ui, velho, eu tô largando o bagulho. Mais um pra você, velho, tem mais um. Você é a pistola assim, olha aí, pode. MF, MF de alto lá. Voltou, vamos deixar, velho. Vamos. Deixa o 4, vou deixar. Mano, tem 4 caixas aí, velho. 4 caixas na direita, mano, na direita. O menor fina tá menos 80 lá no B, cara, menos 80 B, cara. Pega o C4 vai A, cara, pega o C4 vai A, mano. Morreu menos 90. Aqui comigo. Esse daí tá costa. Vitória! Pula essa granada aí! Cara, vai ter fundo B ali na direita ali, cara. Na caixinha do fundo B. Olha aí, Will. Avisei, velho. Avisou. Essa mina só fica ali, cara. Esse ataque aí, tá ruim de ataque, velho. Tá ruim de costa. Ah, pra direita, pra direita. Ah, praça, entra. Ele mata e volta. Cara, vem A, cara. Vem aí, essa. Vem A, essa. Caixa, ruxou, ruxou, ruxou. Vem A, essa. 2-4 caixas. Tá, consegue. Tá. Consegue. Avançou só lá, velho. Não dá, o Ricardo tá dormindo. Tá, aí, tá. Dois salas, velho. Dois salas e outro não sei. Dois salas, um MF. Cara, a Ruiva só sabe marcar fundo B das quatro caixas, velho. É só matar ela ali, mano. Ela vai estar tá ali na direita de novo, cara. Oh, toma essa granada aí! Ah, saiu. Tá pra esquerda agora. É meio Jonathan. Mata o cara, velho. Grade agora, grade agora. MF, boa, quadrado. Não, tá, janela. Vitória! Passo lá e o menor tubu aí, ó. É pra frear o tubu, viado. Janelão mirar no ar, velho. Ninguém compra, tem janelão só. Já tem um na grade, cuidado. Não, já olhei. Tem costa ataco, mano. Tem costa ataco. Matei. Boa. Tá janela essa porra aí. Bomba ativada na A. Dois A. Deixou dois A. Que isso, cara? Defusando, mas não tem que fazer não, cara. Tem que fazer não. Como é que vocês morrem pra um boneco, viado? Essa mania de vocês ficarem em cima do míssil aí trocando janela ainda dá certo não, cara. Porra, toda a vida vocês fazem a mesma coisa? Deixa eu falar. Tem um atrás da 4 caixas, velho. É a ruiva. Eu já taco aqui, mano. Tá 4 caixas, tá na direita aí, ó. Subiu pro segundo andar. Tá na direita, agora. Até toco, mano. Ah, não, na porta do lado, 60 aí. Escada do aço. Vai abrir mais não, feliz, vamos ligar.
É só comer o cara então, mano. Ele tá bugando spray aqui, pô. Tem um bomb aí, cara. Um bomb aí. Mais um. Pô, vocês estão com medo de jogar, mano. Pô, não é possível, cara. Vocês estão respeitando os caras, velho. Os caras estão fazendo o que quer no jogo, brother. Até MF, cara. Tem segundo andar aqui de AWP, velho. Mata o cara com a tua caixa, velho. Tem dois salas aí, admira, cara. Mata o cara com a tua caixa, brother. Por isso que eu não gosto de subir base, né? Mano, ruiva matando. Ruiva, cara. Ruiva. E ela faz a mesma jogada sempre. Mas mesmo assim vocês não conseguem counterar. Ai, cara, desce aí então. Você tá falando pra caraca aí. Fala, fala uma porra nenhuma. Desce essa porra aí então, cara. Para de sair daqui e fica freando, porra. Ficando que nem doente, caralho. Aí, a porra da bomba tá plantada, vocês estão onde? Bomba na... Tem costa, cara, tem costa. Ajuda a costa aqui, mano, quem desceu. Matei já, matei já. Mais um costa, mais um costa. Toma essa granada aí, essa granada aí. Toma essa granada aí. Toma essa granada aí. Foi o... Matou a bang também, daqui a bang. Vou tacar minha bang aqui agora. Bangou de novo, mano. Bangou de novo, mano. Alguém bangou aqui na escada, flash agora. Lógico, esse neguinho deve tá revoltado aqui. Tá lá de anelão, né? Vitória! O Raulinho tá na MF. Quadrado 1. Dá um outro MF lá aqui. Matei ele já. Peguei. E tem um quadrado, tá? Caralho, GKZ, toda hora, cara! Tu que tá bugando meu boneco, cara, né? Do mesmo jeito que eu tô me trocando. Toma essa granada aí! Janela 1-2. Janela 1-2. Matei um, mais um janela. Peguei um! Ah, vocês estão toda hora dando kill no mesmo lugar, cara. Onde? Já matei, tava aqui nas fantaxas. Ai, quadrado, bomba ativada na B. Vitória! E ela é ruim, ela é ruim, ela é horrível. Quem manda aqui sou eu. Cara, a mina só faz a mesma coisa, cara. É isso que eu não entendo, cara. Como é que vocês não counteram? Uma. Viado, vai ser A, cara, vai ser A, não tem nada sala, cara. É full A isso aí, velho. Toma cuidado que pode ter tubula, mano. Me deu um lá. Dá outro. Quero tentar, cara. Grade. Eu mantei já, mano. MF, cara. Não é que doente mental, velho. Não sei, brother, acho que ele foi janela. Fez o que, alô? Dois A. Abriu A já. 80 e 60 vida. Cara, esse cara tá dando a vida, cara. Você não percebeu ainda? Tá aí, ó. Mais um. Missão dada, missão cumprida. Ô, GK, pega a pé tubu aí, GK. Já que você não tá matando, velho. Pega a pé tubu aí. Vou tirar a pé tubu, mano. Vou ver se passa pra lá. Em sala 2, viado. Fumaça! Tá com mirado, tá lá indo. Ah, tô bu, cara, entrou aí já. Fez o que, alô? Voltou pra cá. Puxa ataque, mano, tem que abrir vantagem aqui. Granada! Com A, peguei. Tem praça e tem sala, viado. Vai entrar aí, tá ruim, você costa. Tem fundo B1 aqui. Larguei o taco. Viado, você tá mirando MF aí, né? Perdeu eu. Claro, fez o quê? Dois tubu, o cara falou com a gente. Tá, foda que sempre tem um freio, cara.
Falei, mano. Parecia, parecia. É os dois, é os dois, é os dois. Flash! A bomba foi ativada. Joga muito. Mano, viado, o cara só fica vendo costa, mano. Que doente. Fora. Tem praça, dois praças. Então, mano, tem nada a sala, viado. Não tem nada a sala, não tem nada a sala, mano. Fumaça! Tá bom, mano. Taco, taco um, taco um. Nice. Tá bem. Tem praça. Subiu o taco, subiu o taco. Taco, taco, taco. Bang no ar, bang no ar. Ah, meu Deus, mais um, mais um. Olha o ataque. Entrou, tá entrou, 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 entrou. Voltou, mais um lá, mais um lá, mais um lá. Pô, é esse cara aí. Decar o que, cara? Não tô tô falando tava... que tem que o taco, mano. Eu tô falando meia hora que tem taco sendo da back. Ô, GK, cuidado que tem um A, GK. Que doente fica fazendo costinha, cara. Mano, o cara tava marcando aqui na praça, cara. Fazendo costa, mano. Ué, mano, tô falando, taque tubu, taque tubu. Os caras não saem do B, né? Porque eu tava preso por causa do não, costinha, você, cara. Você tá certo, tava de alta. Agora o outro tava ali no quadrado. Venceu. Troca comigo aí, viado. Deixa eu ir aqui. Marcar o ataque aqui. Ah, vai um B lá. Mano. Ah, marcação horrível, cara. Porra. Tá, deixa eu lá. Boa. Passou um? Pega a pack do som aqui, vem. Pede o seu de novo, velho. Aham. Cuidado quando tem que cair tubo aí, tem um taco. Tem taco aqui, tem taco aqui. Matei. C4B. Não faço ideia onde eu estou não, mano. Só matei um grave. Quem que é? A ruiva? Tá no ar, viado. Freio. Tá fumaça! Taco, certeza. Ela que eu ouvi cavalar no taco. Não, o taco morreu já. Tá no grave, viado. Mas fica de mira aí. Caralho. Tá no taco aí. Tá, banguei taco. Flash! Banguei. Não. Tá cruzado, velho. Tá, olha a subida aí. Tô olhando. Missão dada, é. Missão cumprida. Fumaça! Granada! Ah, 2A, 3A, 4A. Ué, 5A. Flash! Tem praça aqui ainda, mano. Matei, matei praça. 2A, 2A. Granada! Olha no aí, assim, nem vai. A bomba foi ativada. Você tá bom. Viado, tem que prestar atenção nesse cara MF, cara. Toda hora ele faz costa, mano. Todo mundo de ops nessa porra. Porta do taco tem. O cara largou o B, mano. Largou o B aqui já. B aí, galera. Quadrado, quadrado, quadrado. Matei. Segundo andar, segundo andar, mano. Ah, você não tá aí não, menino. Porra, filha da puta. Oh, dois portas do taco. Um subiu pra praça. Flash! Tá praça aí, cara. Acabei de ir pra MF. Praça é a ruiva. Um eu vi passando pro A, viado. Tava da porta não, do taco. Tá chegando lá. Um, três, tá. Ruiva, dois, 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 dois. Tá, espera aí, espera aí, espera aí. Granada! Como é que eu vou pegar a AK aqui, mano? Mata o bomba lá. A bomba foi ativada. Fumaça! Flash! Vai, desce. Bomba na base alfa. Sai comendo, velho. Para na... Acho que eu vi no bomba também, velho. Não tô... O cara tá vindo sozinho. A bomba foi desativada.